Boa noite a todos. Eu queria, antes de começar, eu queria informar a vocês que Adenauer já, há 25 anos atrás, foi meu professor. Eu estava, logicamente, na turma infanto-juvenil, quando ele... Gente, é o seguinte, estou brincando, ele deve ser um pouquinho só mais velho do que eu. Ele está dizendo aqui que eu estou mentindo. Gente, é o seguinte, nós estamos aqui hoje, a Caravana Baiana da Fraternidade, porque todo ano esse evento acontece. O ano passado estivemos aqui, não sei se alguém daqui estava presente, e nós... Todos os anos visitamos todos os centros espíritas. Nós estamos coordenadores do CD 9 e 13, que abrange os centros espíritas de Itapuã, Mussurunga, São Cristóvão, aqui em Orlando Gomes, Boca do Rio e por aí vai. Então são 33 centros espíritas que nós visitamos. E esse ano, graças a Deus, atingimos a meta tão almejada de 100% dos centros visitados. É uma façanha maravilhosa, não é? Mas tudo isso se deve a um esforço muito grande de todos nós, inclusive André, que é o nosso presidente da FEEB atualmente, e a sua esposa, Ednólia, que é diretora de integração. Gente, o que é a Caravana da Fraternidade? A Caravana da Fraternidade, ela não começou agora. Observe que caravana sugere caminhada, não é isso? Sugere caminhada. Mas observe que as caminhadas, elas acontecem desde Abraão. Desde Abraão. Abraão recebeu um insight e disseram a ele, não é? Olha, saia daqui da sua cidade. Era uma cidadezinha chamada Ur, uma cidade fundada pelos sumérios, Lagas, Ur. E ele saiu dali em busca da terra prometida. Vocês todos sabem essa história. Só que chegou em Harã, ele parou. Harã é uma cidadezinha, como Feira de Santana, que tem saída para tudo quanto é canto. Ali ele parou e dali ele saiu de novo. No meio do caminho ele se perdeu, foi para o Egito. E vou contar uma fofoca para vocês. Lá quase que ele perde Sara, a mulher dele, para o faraó egípcio. É uma fofoca, eu não estava lá não. Mas eles continuaram essa caminhada e chegaram à Terra Prometida. Então, foi uma caminhada longa. Ele andou vários e vários quilômetros até chegar onde ele queria, passou pelo Jerusalém, naquela época também já era disputada, e foi até chegar onde ele queria. Depois teve uma outra caminhada também, a caminhada que durou 40 anos aproximadamente. A gente se lembra do Êxodo, não é? Quando Moisés saiu de lá do Egito, em busca também da terra prometida, onde aconteceu várias coisas no caminho. Ele nem chegou lá. Mais para frente um pouco, teve Jesus Cristo com as suas alpercatinhas, andando por aquele deserto, né? Esfolando a sua sola do pé e caminhando sem parar, pregando a palavra do Pai, do nosso Criador. E mais tarde veio o nosso irmão Paulo de Tarso, também outro caminhoneiro, caminheiro, que partiu também tentando unificar a palavra de Jesus. Ele brigou com um bocado de gente, inclusive com o próprio Pedro. E escrevendo as suas cartas onde ele chegava. Observe que ele escrevia onde ele chegava, porque ele ia no local. Hoje, se fosse, né, nos dias de hoje, ele não precisava ir. Ele mandava assim,
O WhatsApp aos Coríntios. O WhatsApp aos Filipenses. Mas não. Não tinha WhatsApp na época. Então ele ia andando por aquela. Vocês terem uma ideia, Paulo de Tarso andou 20 mil quilômetros. É uma distância nada mais, nada menos do que daqui do outro lado do mundo, na China. É andar. A gente fica no dia do centro, imaginando, o centro é pertinho, imaginando tomara que chova para eu não ir. Centro pertinho. Ou então, não tem dinheiro para o transporte, ou não tem dinheiro para gasolina, não inventa uma série de coisas para não ir para o centro. É assim que a gente é ou não é? Infelizmente, é assim. Mas a caravana baiana da fraternidade, mais na frente, ela foi suscitada através de um pacto, Pacto Áureo. Daí surgiu a ideia da unificação no Brasil todo. Leopoldo Machado, Francisco Spinelli, Luiz Burgos, né? Leopoldo Machado, o próprio Leopoldo Machado. Tá? Eles saíram do Sudeste ao norte do país, buscando essa unificação, que é esse o grande propósito da caravana baiana da fraternidade e da caravana da fraternidade de um modo geral. Essa unificação. Não unificação de ideias, porque isso é impossível. São cabeças completamente diferentes. Cada um de nós temos uma forma de encarar o espiritismo, de ver o espiritismo. Até nos grupos de estudos existem as dissidências, as discordâncias, os entendimentos diferentes, não é isso mesmo? Então não tem como a gente unificar isso. Mas é, pelo menos, dar uma personalidade ao espiritismo, para que a gente não desguie muito. Porque a federação, inclusive, né, ela não quer se meter, interferir nos trabalhos dos centros espíritas, de jeito nenhum. Cada um faz do modo que entende. Mas, pelo menos, ela diz, olha, é assim. Se quiser seguir, o livre-arbítrio está aí, não é? Cada um segue o seu caminho do jeito que achar melhor. Mas, pelo menos, nós precisamos dar o norte de onde vai o espiritismo, de onde veio, para onde vai o espiritismo. Então, nós estamos aqui para isso, para tentar essa unificação. Já pensaram vocês, que quando a gente senta ao lado de um outro no centro espírita, esse outro que está do nosso lado, muitas vezes a gente nem olha. Será que essa pessoa que está do nosso lado não está precisando de uma atenção? Às vezes a gente até sente, não é? Porque nós somos, segundo Jesus Cristo, ele era uno com o Pai. Imagine conosco. Nós somos unos em pensamento, porque a gente é mergulhado, nós todos, no mar de energia, e essas energias nos fazem unos, não é isso? Então nós não somos estanques. Então quando a gente senta junto de uma pessoa, a gente sente o mal-estar ou o bem-estar das pessoas. E a gente nem presta atenção nisso, muitas vezes. Eu vou mostrar para vocês as atividades da FEEB durante o ano. Está no site da FEEB, quem quiser participar. É só entrar no site e se inscrever. A maioria dos eventos é de grátis, né? Os eventos são 0800. Semeai, semeai, não importa que alguns grãos caiam em solo árido, na greta do asfalto. Porque o que tombar no solo bérrimo dará espigas de luz de mil por um, reverdecendo o mundo. Estás convidados à união, trabalhando pela unificação das casas espíritas do Brasil e do mundo. Sede, pois, fiéis até o fim. Não há outra alternativa que vos possamos oferecer. Muita paz, meus filhos, é o que suplica ao Senhor, em nome dos espíritos espíritas aqui presentes, o servidor humílimo e paternal de sempre, Bezerra de Menezes. Isso foi feito lá no Conselho Federativo. Então, essa é a mensagem de Bezerra de Menezes. Nada mais, nada menos do que
solicitando de nós a união fraternal. Tá certo? Atividades federativas de 2015. O tema desse ano foi ampliando a consciência de imortalidade. Eu sempre digo que nós estamos aí bem avançados, ampliando, porque alguns de nós ainda nem despertou essa consciência. Mas a gente já está falando da ampliação da consciência. É isso? Então vamos lá. Estamos também comemorando esse ano os 150 anos do livro O Céu e o Inferno. Tá? A Caravana Baiana da Fraternidade começou no dia 1º de fevereiro, com uma reunião lá na FEB, e vai terminar no dia 9 de abril, aqui no Alto do Coqueirinho, no Centro Espírita Ores. Tá certo? Caravana Baiana da Fraternidade, seminário de encerramento. Vai ser no dia 12 de abril, das 9 às 17 horas, no Centro de Convenções. É como eu estou dizendo, é só entrar no site e se inscrever. Eu vou deixar aqui com a Adenauer os ingressos, que não é somente para constar. Ele vai me dar o canhoto e as pessoas que forem vão com esse ingresso, entram lá, mas é de graça. Tá certo? É só se inscrever no site da FEEB. Nós vamos ter lá os convidados de outros estados, dentre eles tem a Helena Bertoldo da Silva, que é do projeto de gestão do saber ambiental, desenvolvido pela FEERJ, lá do Rio Grande do Sul. Né? Temos Roberto Lúcio de Souza, que é um psiquiatra, que também atua na federação de lá, de Belo Horizonte. E temos também, para a juventude daqui do La Harmonia, o primeiro congresso espírita de juventude da Bahia. Aliás, esses movimentos foram muito incentivados antigamente por André Luiz Peixinho. Eu até questionei por que a gente parou, mas é porque as atividades dele não permitiram mais. Leopoldo Machado já suscitava, ele fez também o primeiro congresso de juventude lá em Brasília. Tá? Temos as macro-regionais. Esse ano a macro-regional vai ser nos dias 3, 4 e 5 de julho. Vai ser lá no Sheila, Centro Espírita Irmã Sheila, do nosso irmão Florencio Anton. Né? Dia 14 e 15, apresentação de Há 2000 Anos, local Centro de Convenções da Bahia. Dia 19, Dia Nacional da Caridade. São atividades descentralizadas. Né? Dia 26, Dia da Imprensa Espírita. Dia 25 de julho, programa ao vivo, A Voz do Espírito, local Federação Espírita do Estado da Bahia. Dia 30 de agosto, seminário Família. Dia 26 de setembro, data disponível, seminário que vai ser definido ainda. Dia 27 de setembro, show de Nando Cordel. Dia 1º... primeira semana de outubro, homenagem a Kardec, atividades também descentralizadas. Dia 30 de outubro, reunião do Conselho Federativo. Dia 30, 31 de outubro, 1º e 2 de novembro, o 16º Congresso Espírita da Bahia. Essas datas coincidem com a fundação da USEB aqui na Bahia. Dezembro, dia 2, sarau do centenário, local a ser confirmado. Dia 13, data disponível, ainda não tem uma definição. Dia 25, sessão magna, 100 anos da FEEB, com certeza vai ser uma maravilha com a palestra, né, do nosso querido irmão Divaldo Franco. E vocês todos estão convidados a participarem das atividades da FEEB durante todo o ano de 2015, que é um prato à nossa disposição, um prato espiritual maravilhoso. Boa noite a todos. Vamos agora à palestra de André Luiz Peixinho.
Queridos companheiros de Ideal, é sempre uma satisfação estar aqui no Lar Harmonia. Eu vou pedir a alguns caravaneiros que se levantem, os que estão de outros centros, por esse motivo aqui hoje, para a gente ver o que é que vai caber na foto histórica. Essa foto, temos essa foto, nós vamos fazer no final, e quero lembrar que, claro, algumas pessoas desse centro, porque nós vamos já guardar num material especial para ser vista no bicentenário. Então, a gente tira uma foto geral e mostra, porque no bicentenário vocês podem se ver. Eu estava no centenário. Claro que todos quase reencarnados, né? Porque daqui a 100 anos, pelo que eu percebo, muita gente já foi, já voltou, e é capaz de ter memórias mais ativadas vendo essas fotos. Como vocês podem ver, só em Salvador, praticamente, a maioria dessas citações são em Salvador. O estado inteiro está mobilizado para este momento especial, que é o momento de se recordar José Pititinga, o criador da União Espírita Baiana, hoje Federação Espírita do Estado da Bahia. Essa modalidade de integrar as casas espíritas, de reunir, de confraternizar, que é o fundamento principal, é a linguagem do afeto, e percebermos os nossos consensos, os nossos pensamentos comuns, como uma forma de sermos, como diria Leopoldo Machado, amigos, irmãos, não é isso? Somos companheiros, amigos, irmãos, que ainda por cima vivem alegres pensando no bem. Vocês percebem que na letra que foi escrita, Leopoldo Machado e Olide Souza, se eu não me engano, nós temos aí um princípio básico da confraternização. O tema foi definido pelo Conselho Federativo Estadual, que se reúne anualmente, portanto, com representação do Estado inteiro, e a homenagem já foi citada. Mas eu queria lembrar que, como na Bahia as coisas começam, nós também estaremos comemorando os 150 anos do primeiro grupo familiar de espiritismo registrado no Brasil, que foi por Luiz Olímpio Teles de Menezes. Eu digo que a Bahia tem essa primazia de começar, pode até não continuar, né? Como foi com o Eco do Além-Túmulo, mas começa e traz alguma contribuição inicial a essas conjunturas e atividades sociais civilizatórias. E nesse tema reemerge uma questão básica, que é a questão da consciência da imortalidade. Nós vamos aproveitar o mote, que estamos na semana dita santa, né, e recordar o porquê dessa temática a partir do Evangelho, já que ele representa o nosso protótipo, Jesus, o protótipo de perfeição, para o modelo terrestre, né? E o significado dessa semana em termos de imortalidade. Quinta-feira não é de boas lembranças. Todo mundo sabe que na quinta-feira é a era da ceia, né? É o momento da Páscoa e é o momento da descoberta de que o grupo dos 12 não era tão unido assim. Alguém iria fazer uma denúncia e isso engendraria a prisão de Jesus. Isso foi identificado, claro, todo mundo sabe que foi Judas Iscariote. O que me impressiona nessa perspectiva é que na adolescência, aliás, na infância, na adolescência, na minha terra serrinha, tinha a procissão do Fugarel, que chegava a reunir 3 mil homens para ir atrás de Jesus. Era imitando essa fase, o simbolismo que isso tinha era esquisito, porque eram luzes todas apagadas, aquelas velas, 3 mil homens subindo a serra onde ficava a Nossa Senhora, e eu me perguntava, para que esse esforço todo? Era o trabalho de simbolizar a prisão de Cristo. É algo, digamos, pouco agradável esse tipo de recordação. Aí temos a história do Jardim das Oliveiras, das orações de Jesus, e verificamos que na sexta-feira a justiça da época era extremamente célere, conseguiu processar
acusar, não teve defesa pelo visto, é emitir a sentença e executar. Um país como esse é de uma justiça extremamente rápida. O problema dessa justiça extremamente rápida é que um jurista como Rui Barbosa descobriu que tinham 32 erros jurídicos cometidos na época perante a lei do Sinédrio e a lei romana. O que vale dizer, dizia ele, que qualquer advogado simplório era capaz de derrubar aquele processo. Mas como não havia e o interesse era outro, ele terminou sendo condenado. Mas essa condenação passa o sábado, e acontece no domingo que mais é marcante na tradição evangélica. E que nós normalmente não comemoramos muito, que é a ressurreição de Cristo, o retorno dele, numa convivência muito peculiar com as mulheres. Eu não sei por que é que ele escolheu as mulheres, mas as más línguas, ou vou plantar para o lado de cá, dizem é porque não tinha como divulgar a época. E a melhor maneira, mais prática, era avisar a três e dizer, guarde segredo. Não foi o que ele disse, mas seguramente a notícia correu rápido, encontrou seus apóstolos reunidos. Lembrar que todos eles, com exceção de um, não estavam presentes no Calvário, e mesmo um ainda teve a tarefa de procurar a mãe de Maria e se afastou desse período de crucificação. Mas aí é o marco, é a referência maior. Jesus reaparece e demonstra aquilo que é fundante, que é estruturante na concepção cristã. A sobrevivência. A crucificação não foi suficiente para assegurar a morte permanente de Jesus, o desaparecimento por completo. Isso é tão desafiador, isso é tão complexo, que um filósofo francês da atualidade, Luc Ferry, ele, ao estudar as soluções que a filosofia, segundo a linguagem que ele adota, dá para a questão do ser, da vida, ele diz o seguinte, ele é materialista, segundo ele próprio, mitigado. É um materialismo mais brando, né? Então ele diz o seguinte, que se ele tivesse de escolher entre o estoicismo, a solução cristã, a solução moderna da ciência, e a solução de algumas correntes sociológicas da atualidade, que são os grandes pensamentos que ele tem, ele não teria dúvida de escolher a solução cristã. Mas o problema dele, diz ele, é que ele acha que Jesus não voltou, que aquilo é uma história mal contada, um mito, um símbolo, não é uma realidade. Mas ele admite que o cristianismo traz com a ideia pessoal da presença de um representante de Deus na nossa linguagem, que é unificado com ele, traz uma notícia extremamente significativa. A de que, primeiro, não estamos sós e que nós somos a representação de Deus no mundo. E mais que isso, que a essência da vida não é corporal. A essência da vida é o espírito. E, por corolário, a imortalidade. Mas como ele complementa, só Jesus voltou na tese dele. Ele é francês, mas eu acho que nunca leu nem Allan Kardec, nem Gabriel Delany, nem Camille Flammarion. Seus conterrâneos franceses ele não estudou, pelo visto. Ou se o fez, descartou como novas mitologias, novos símbolos, e não como realidades de um modo geral. Acontece que a ausência de imortalidade no mundo tem suas consequências. A ausência da compreensão do ser enquanto ser espírito tem suas consequências. E nós podemos recordar como é que isso se deu na história ocidental. Na Idade Média, predominava, naturalmente, a teologia, o teocentrismo, a busca de Deus, a ponto de dizer que o melhor método era eliminar todos os prazeres do mundo, as contingências do mundo, para viver, segundo Santo Agostinho, na cidade de Deus. Viver a felicidade, a plenitude, o bem-estar. Isto, de certa forma,
foi levado a um grau extremo que se negava o mundo por completo. E aí veio a revanche com a Renascença, o retorno do antropocentrismo grego, agora das velhas ideias clássicas da Grécia, e o homem como centro do universo. Existiram muitos progressos à época que permitiram, então, um fenômeno cultural novo, a criação e a separação das esferas culturais do saber. Começou a caminhada de cada um, filosofia, ciência, arte, religião, terem a sua identidade, a sua característica, a sua propriedade. Mas quando a ciência começou, ela o fez baseada ainda em princípios filosóficos que colocava Deus na sua história. O espírito, daí a ideia do discurso de método de Descartes. Mas com o passar do tempo, esta ideia de Deus, a perfeição, foi desaparecendo. Em 1804, disse que o astrônomo mais importante da época, Laplace, procurou Napoleão Bonaparte, ou se encontraram, e mostrou-lhe a nova astronomia e o sucesso das leis de Newton. E ao observar aquela nova astronomia, o novo mundo estelar, Napoleão perguntou como, ainda ligado às tradições religiosas, e onde está Deus nesse seu trabalho? E Laplace teria respondido: essa hipótese nós não precisamos mais. Então, Deus, que era o centro criador do universo, passou a ser uma hipótese que foi descartada. E aí passamos, com esse tipo de modelo, a ideia iluminista, a supremacia da razão, o sucesso da ciência, de um modelo tradicionalmente teocêntrico para um modelo centrado na matéria. Daí, o século XIX se caracterizar basicamente pela construção filosófica, científica, do materialismo. Pode parecer estranho, mas à época de Kardec, Karl Marx lançou o Manifesto Comunista e comentou o fenômeno da mesa girante, coisa que é pouco conhecida. E o que é que ele disse sobre as mesas girantes? Que é o novo feitiche da burguesia. Era isso que ele conseguiu enxergar. E o materialismo, então, tomou conta praticamente de tudo. O que vale é aquilo que está nos cinco sentidos, portanto, a sensorialidade. O que vale é a afirmação da consciência individual decorrente dos processos materiais, daí o reducionismo dos processos psicológicos e sociológicos a processos biológicos, os biológicos a fisicoquímicos e os fisicoquímicos a fórmulas matemáticas. Esta é a ideia reducionista. E aí adotamos um princípio básico, que era da causalidade no mundo material. Com isso, a vida se restringiu a discutir como aproveitá-la adequadamente, do ponto do nascimento, ou do início da gestação, até a morte. Este é o materialismo que graçou e que continua. Mas em 1850... um filósofo chegou a comentar que, com o avanço da ciência, o progresso dos saberes e a ideia de o universo como um grande relógio, por volta de 1900, dizia ele, os segredos do universo estariam desvelados. O homem podia ter acesso a grandes progressos tecnológicos e se instalaria o reino da felicidade na Terra. Citaria, inclusive, métodos para isso. Logo depois, apareceu um tipo de psicologia que escreveu uma utopia chamada Walden 2, que comentava como seria essa felicidade e como poderia, como cientificamente, condicionar as pessoas a viverem felizes. Portanto, em 1850, a utopia é: na virada do século XIX, viva a felicidade, na Europa por inteiro. Mas ainda, estimulou-se, então, a noção de individualidade, que deu no individualismo, como foi aproveitada, e a necessidade de se constituir bens para mais conforto, mais bem-estar, mais qualidade de vida. E aí se instituiu aquilo que Erich Fromm chamaria o modo ter. Era preciso ter. Ter cada vez mais coisas, cada vez mais
possibilidades, cada vez mais, inclusive, afetos. E aí o modo ter, que é o modo material de lidar com tudo, foi tomando conta de todas as situações. Não pense que os movimentos religiosos escaparam. E o pronome possessivo se generalizou. Começou-se a se falar no meu pastor, no meu padre, no meu bispo. Agora se fala muito no meu cardiologista, depois de 60 anos. Mas é tudo posse, ele é meu, é propriedade privada de alguma forma. E depois, ainda com essa influência geral do modo ter, se privatizou Deus. É impressionante como Deus foi privatizado em vários cantos. O meu Deus é o que vale. O seu Deus está embaixo, mas ele é meu. E mais ainda, eu chego a comentar que sutilmente nós induzimos Deus à transgressão. Como é que nós induzimos Deus à transgressão? Pedindo a ele que rompa com as suas próprias leis e faça um milagre para nos ajudar. Duas transgressões. Uma é romper com as próprias leis, depois praticar nepotismo. Goste de mim e não dos outros. Quer dizer, isso é o modo materialista chegando ao ambiente religioso, que gerou até uma expressão curiosa de um indiano. Agora nós inventamos o neomaterialismo espiritual. Chegamos a esse ponto. O neomaterialismo espiritual. Para vocês perceberem como o materialismo gerou essa sociedade. E aí vieram os seus corolários também. O individualismo gerou a competição, a luta pela sobrevivência, a questão do mais apto, muito bem explorada por Spencer, sucedâneo de Darwin. E começamos, então, a criar o mérito, entre aspas, o mérito para premiar mais ainda quem está à frente, e mesmo pregando amor, solidariedade, o que importa é ganhar. O que importa é vencer, o que importa é ultrapassar o outro de alguma forma. Eu sei que tem gente que gosta de futebol, e um me disse, o que importa é vencer a Argentina na prorrogação com um gol impedido de mão, aí importa. A gente ganha, vai dar uma satisfação imensa, quer dizer, a competição levada ao extremo da transgressão, pensando numa separatividade. Foi esse materialismo que nos trouxe até aqui. Mas antes disso, quando chegou o século XX, verificou-se que não era bem assim. A felicidade não estava ali. O universo não estava desvendado. Pelo contrário, a partir de 1900... os problemas de explicação do universo foram graçando facilmente, a ponto de 1926 ter um colóquio de físicos que chegaram à conclusão seguinte: o átomo não existe. Olha que complicação. Se o átomo não existe, todo discurso materialista fica problemático, pelo menos no jeito sensorial que era. E aos poucos, nós fomos virando alguma coisa esquisita, matrizes de probabilidade. Quer dizer, nós somos formados de matrizes de probabilidades quânticas que colapsam de vez em quando. Colapso eu conheço em várias áreas. Mas, ao colapsar, nós aparecemos aqui. Isso no âmbito do, digamos assim, do reduto mais importante da ciência, que era a física, e que era a matéria, centrada na matéria. Paralelo a isso, aconteceram os fenômenos espirituais, explicados por Allan Kardec, que aí propôs algo. Era preciso, palavras dele, na tradução que a gente conhece, era preciso, para chegar a um estágio de bem-estar e de felicidade, destruir o materialismo. Frase dele em vários textos espíritas. O papel do espiritismo, que ele codificou, que ele organizou, é destruir o materialismo. Mas você sabe, chegou na Bahia, a gente já melhora um pouquinho, vamos com calma. Destruir o materialismo não é a nossa linguagem agora. Até porque muita gente está muito interessada nele. E se a gente for destruir, muita gente vai ficar incomodada com isso. Nós temos uma outra perspectiva. A ideia de que o materialismo apenas tem um problema. Ele se pensou universal, isto é, atingindo todas as possibilidades existenciais. E esse é o drama dele. E ele pensou que a existência era igual à essência. A matéria era o substrato do universo.
Hoje já nós pensamos um pouco diferente. Dizemos que ele contribuiu, claro, nós estamos aqui conversando graças a uma série de produtos do materialismo, mas ele foi muito restrito. Então o que nós vamos fazer baianamente é incluí-lo no nosso arcabouço universal e transcendê-lo com a nossa mensagem. Qual é a transcendência? O substrato do universo no pensamento espírita é o espírito, não é a matéria. E o espírito não é a oposição à matéria. O espírito é a substância de origem divina que é capaz de gerar matéria, energia, perispírito, em suma, tudo que é da ordem da existência. Então vocês percebem que não precisaremos mais nos autodefinir materialmente. O que é que você é? E responder como os filósofos da Grécia. Eu sou um animal bípede sem penas. Está lembrado disso? E aí, Platão, ironicamente, pega uma galinha, tira as penas e joga no meio dos sábados. Eis o homem que vocês criaram, um bípede sem penas. Mas repare que é animal e, portanto, ligado aos processos biológicos e matéria. O que nós vamos dizer é que a proposta espírita é nós tomarmos consciência que somos seres espirituais. E isso, no Livro dos Espíritos, aparece com uma clareza muito grande ao se afirmar. Se destruísse a Terra, o que aconteceria? Os Espíritos respondem, praticamente nada. Apenas se destruiu uma faixa existencial, mas o Espírito continua. Mas a estupidez humana, segundo Einstein, é infinita. E eu me lembro que no final dos anos 70, já existiam, segundo os cálculos de alguns estudiosos, ogivas com armas atômicas para destruir a Terra 50 vezes. O que me impressiona no ser humano é isso. Porque eu ficava perguntando, depois da primeira destruição, como poderá fazer as 49? Para que tanta arma? Que gasto tremendo. Se só vai dar para um. Ah, não, mas, digamos, eram os países que podiam destruí-la. Tudo bem, tinham 8. Então bastavam 8 vezes, uma para cada. Agora você ter armas para 50 vezes é querer gastar tempo, dinheiro, espera. Porque vai ser inútil esse tipo de possibilidade. Mas isso era da concepção da matéria. Corremos até, em certa época, com a chamada Guerra Fria, esse risco. Função da noção materialista. Porque matando, se resolve. No caso aí, não adiantava muito, porque ia junto, né, nessa história. Não era vantagem. Né? Mas o fato é que nós tínhamos essa possibilidade e parece que está mais distante na atualidade. Ora, seres espirituais que estão na ordem da existência, no caso, encarnados. E dizia um psicólogo que quem está na carne está encarnado. Mas quem está na carne, na terra, está encarnado, enterrado. Simultaneamente, encarnado e enterrado, porque é terra. Se fosse Marte, era outra coisa. Se fosse Lua, era outra. Ele faz esse trocadilho, mas faz algum sentido. Que é o seguinte, ao estarmos na ordem da existência, aquilo que é o nosso veículo, não somos nós, o corpo, ele traz limitações. Ele não manifesta plenamente o espírito ainda. E mesmo o organismo proposto por Allan Kardec, intermediário perispírito, ele também é limitado, porque ele é, entre aspas, de uma matéria da erraticidade, uma matéria que está essenciada. Ele está submetido às transmutações, aos jogos das mudanças, ainda que de caráter evolutivo, mas está mudando, então está limitado ainda. Porque o espírito em si é de outra ordem, é de outra natureza, é de outra grandeza. Não estamos, portanto, aqui como espíritos. Quem está aqui é a nossa projeção, o nosso corpo, a nossa criação. Nós o animamos. Mas ainda que digamos isso nos arraiais espíritas, há uma certa dificuldade, até na nossa linguagem. De vez em quando eu encontro alguém que diz assim, olha, meu espírito está evoluindo. Aí eu faço, meu espírito é mais uma propriedade privada, meu, pronome possessivo. E quem é que está falando aí? Porque não é seu espírito está lá evoluindo. E quem é que está falando? Aí você percebe que é a hegemonia da linguagem materialista dizendo, eu, corpo, estou falando então. E meu espírito. Então, o corpo possui
o Espírito. É um resíduo dessa compreensão que a gente tem. E aí acrescentamos um outro item, espacializamos tudo, que é uma característica da famosa res extensa das coisas, estarem no espaço, e aí resolvemos criar uma linguagem que é circunstancial, histórica, mas que a gente precisa pensar um pouco por causa das suas limitações. Quando eu morrer, problema sério. Eu vou morrer? Então, eu morro, o espírito morre? Não é bem isso, mas a gente está se referindo ao corpo. Aí eu vou para o além. Se você vai para o além, é porque estava no aquém. Então, aqui é a terra do aquém. É a nossa característica de linguagem. O que não é a essência do pensamento espírita. A essência é, eu sou espírito, eu não estou no espaço, nem no tempo. Quem está são as minhas manifestações corporais, perispirituais, de um modo geral. Elas sim, elas estão no processo dinâmico que eu, como gestor, vou fazendo as criações possíveis, de certa forma, segundo certos princípios, certas leis, certas exigências da ordem da existência. Mas é fácil a gente perceber que somos espíritos e apenas estamos humanos? Não é. É difícil a gente compreender isso. Estou humano e sou espírito. O comum é o inverso, como eu já mencionei. E essa é a nossa tarefa, porque enquanto nos pensarmos seres humanos, que de vez em quando vem numa harmonia aprender alguma experiência espiritual, pode esperar, vai sofrer com o medo da morte. Não tem saída, porque o ser humano vai acabar. E detalhe, mesmo que não seja uma consciência lógica, as células querem viver e elas vão reagir a isso. E uma das formas de expressão disso é liberando adrenalina. Vai ficar com medo, vai ser esse tipo de situação. E aí nós vemos que o problema do materialismo, do ponto de vista psicológico, é a criação de uma angústia existencial. É difícil a gente verificar isso, viver nesse contexto sem ter esse tipo de sofrimento. Ainda agora, eu queria comentar um comentário aqui à parte. Amanhã, Adenauer faz 60 anos. Vocês sabem disso? Muito bem, bote palmas. Mas veja você o que é que ele me disse, que eu confirmei, porque eu já estou na frente dele, né? Ele nunca conseguiu me alcançar na idade. Já passou na frente várias coisas, mas na idade ele não consegue. Aí ele virou para mim e disse, passa rápido, não é, peixinho? Aí eu fiz, mais rápido do que você imagina. Depois do sexagenário aniversário, aí é que a coisa acelera. Acelera. E é natural. Mas isto é o corpo. É a história de vida atual. Agora imagine se a gente conseguisse transcender isso. Essa é a nossa questão. Porque daqui a pouco alguns de vocês vão estar angustiados. Ele deu uma trégua. Mas será quanto tempo ele estará aqui para nos orientar nas próximas semanas? E um me disse, você já imaginou? Eu vou fazer 60 anos, um paciente, 60 anos de felicidade na Terra. Eu nem acreditei, um homem que viveu 60 anos feliz, eu imaginei algo estranho. Eu digo, Deus me mandou um milagre. Aí, mas ele estava lá por quê? Porque estava numa angústia tremenda. A felicidade dele acabou quando ele pensou, ao fazer 60 anos, só faltam 30 na cabeça dele. E ele me disse, só faltam 30, você já imaginou o que é isso? Daqui a pouco acaba essa felicidade. Aí ele começou a ficar angustiado e disse, olha, a tua felicidade acabou agora. Não foi daqui a 30, não. Porque é o medo de... Isso é decorrente de quê? Essa angústia, esse modelo da prevalência, da primazia, da hegemonia da matéria sobre a consciência espiritual. Ora, como é que nós podemos lidar com isso, inclusive construir uma civilização diferenciada em relação a esse padrão que está aí? Eu costumo dizer o seguinte, espiritismo é coisa muito séria. Muito séria porque é uma cosmovisão que não é simplesmente para nos fazer bem ajustados ao mundo que está aí. Pelo contrário. Espiritismo é uma cosmovisão que deve nos desajustar neste mundo que está aí, porque ele é muito restrito e materialista. Deve nos desajustar.
Se a gente estiver bem ajustadinho, bem confortável nas estruturas que estão aí, ou o Espiritismo não chegou para a gente, ou a gente não conseguiu transformá-lo em uma experiência significativa pessoal. Então, qual é a proposta espírita? Adquira sua consciência no mundo físico da sua imortalidade, que não é simples sobrevivência à morte corporal. Não é isso. Porque sobrevivência à morte corporal faz-nos pensar, e alguém já me disse isso nos tempos de juventude, que alguém pode morrer no além, basta ser atropelado, dizia-me ele, pelo aeróbus que saiu do trilho e acertou nele e matou o perispírito. Ele pensou um momento desse jeito, aí seria morte. Eu digo, mas vai sobrar alguma coisa mesmo no seu atropelo. Isto não está no tempo, não é simplesmente sobrevivência. É muito além da sobrevivência. É a consciência da sua natureza intrínseca enquanto ser que não está no tempo e nem no espaço, mas que gera o tempo e o espaço. Olha que complexidade isso nos dá. Então é adquirir essa consciência de imortalidade. E como é que vamos fazer isso? Temos três caminhos que podem ser simultaneamente trilhados. O primeiro deles é até mais divulgado, mais comum, é nós seguirmos a pedagogia de Allan Kardec, que dizia que é um passo a passo. Isto é, antes de você transformar alguém em espírita, sendo materialista, que o faça espiritualista. Porque senão, não consegue. Claro que não é eu vou fazer você espiritualista, é ofereça oportunidades para que a consciência dele se desloque de um mundo restrito para outro que é inclusivo, mais abrangente, e que, por isso mesmo, pode oferecer a oportunidade dele compreender que a morte física é apenas uma passagem, é apenas um trânsito de vida de um modo geral. Então esse é o primeiro passo. E como é que isso ocorre? Podemos começar vendo, estudando o que os outros fizeram. Porque boa parte dos nossos saberes não somos nós que experimentamos, são os outros que estudaram e fizeram isso. E há ricas obras mostrando que esse modelo de espaço-tempo que estamos acostumados e essa noção de morte, ela está restrita. Temos uma outra que supera tudo isso. Um indiano chegou a escrever no seu túmulo. Vê se vocês conseguem imaginar isso. Não nasci nem morri. Estive de passagem nesta terra com um corpo de tal data a tal data. Ele mandou escrever no túmulo dele esse tipo de noção. Ele queria dizer com isso a consciência que ele tinha que estava de passagem. Isso nos remete a um inspirador de Kardec, que Zéfero relata que foi um dos grandes construtores do pensamento espírita, dando a Kardec as perguntas que ele tinha que fazer aos espíritos, dando inspiração para isso. Quando esse inspirador chamado Sócrates foi indagado pelos seus discípulos mais próximos, que fariam com ele depois de beber cicuta, ele foi muito claro: comigo, nada. Porque eu estarei entre os imortais, os deuses. Agora, com meu corpo, vocês podem fazer o que quiserem. Primeiro doador de órgãos. Pena que não tinha receptor na época. Podem prestar atenção. Quer dizer, meu corpo não sou eu. Estou além dessa história. E isso nós podemos ver também, não somente pelos experimentos, cotejando suas próprias experiências. E uma experiência simples para começar é verificar como é que funciona a nossa mente, a nossa produção de pensamentos. E identificar, como recomenda Allan Kardec, quais são os nossos pensamentos e são os alheios que vão aparecer. E às vezes aparece um diálogo, né? Faça isso, por isso, por isso, por isso. E a outra vozinha interna, não, não faça isso não, vai dar problema. E tem um duvidando no meio do caminho, se vai para lá ou vai para cá. Provavelmente são três. Ele, o outro e quem tem que tomar a decisão. Lembrando, uma nuvem de testemunhas lhe cerca. A gente pensa sempre em mediunidade, sempre não, mas regularmente em mediunidade, em reuniões mediúnicas formais, formais no sentido de regulares, do horário. Tudo isso deve continuar. Mas a mediunidade é uma característica universal dessa influência, dessa interação. Só que nós não prestamos atenção a ela. E por isso mesmo, não identificamos que hora começou em nós. É o segundo passo para a gente identificar vozes extrafísicas, para identificarmos influências espirituais e sabermos isto não
sou eu. Ou não é o meu estágio de evolução para mais ou para menos. Podemos identificar emoções esquisitas, que podem ser nossas velhas histórias, subpersonalidades. Mas de vez em quando vem uma história que não é nossa, que é diferente, que é estranha. E a gente vai identificar que é uma influência externa. E aos poucos vamos nos deslocando para a ideia de espiritualidade e a experiência de espiritualidade que muitos podem ter de várias formas. Eu vou narrar algo que é épico no Hospital das Clínicas. Eu convivi com muitos materialistas. Ou pelo menos como alguns diziam, eu sou agnóstico místico. Eu não creio em espíritos, mas acho que esse mundo é místico. Ah, bom, a maioria dos meus professores procediam desse jeito. E um dia tinha um patologista, colega de turma, que estava lá e me contou assim a história. Olha, peixinho, eu não acredito nesse negócio de espíritos. Eu não acredito em nada disso. Mas 6 horas da tarde, eu tinha um caso ainda de autópsia para terminar, e estava lá fechado tudo e um rolo de filme ali do lado. Quando eu menos espero, o rolo vira e desce rolando. O que é que eu pensei? Uma lufada de ar, mexeu, peguei e botei para cá. Mas alguma coisa aconteceu comigo, porque eu fiz 6 horas da tarde, uma lufada de ar, aí procurei janela, não tinha, mesmo assim, fechei tudo. Ah, tudo bem. E aí logo a seguir, o tal do objeto rodou de novo. Caiu. Eu disse, deve ser a inclinação física que está inadequada. Peguei, botei em outra posição, daqui ele não sai. Mas nessa altura eu estava achando muito esquisito isso. Não demorou uns 3 minutos, rodou de novo. Eu disse, meu amigo, eu não acredito em espírito não, mas eu vou embora. Fechei tudo, deixei o caso para o dia seguinte. Aí você vê já o início, né? Olha, eu não acredito em nada disso, mas 6 horas da tarde, sozinho, olhando lâmina, com um corpo de autópsia ali, eu sei lá se pelo sim, pelo não, eu não acredito, mas pode ser que eles existam. Então, vocês veem que vai vendo uma transição pelos fenômenos observados, pelas circunstâncias vividas, e a gente vai descobrindo isso. E aí a mediunidade aflora, e em alguns, de uma forma oceânica, como se dizia, hoje lembramos a antena psíquica mais famosa e mais competente que a gente já conheceu, Chico Xavier, faria hoje 105 anos, e a gente diz, puxa, incrível. Mas mesmo ouvindo tudo isso, não quer dizer que a gente se transforme. Não, porque a gente ouve e pode ser que a nossa mente processe de outra forma. Eu tenho um outro colega, que ele dizia, me faça espírita, peixinho, me faça, me transforme em espírita. Eu dizia, mas como? Me dê uma prova. Ele viu o fenômeno de levitação em Feira de Santana, estudou o livro de espírito, passou 6 anos frequentando a mansão do caminho do meu lado. Ele dizia assim, rapaz, que doutrina lógica, coerente, organizada. Aí virava para mim baixinho e disse, pena que não é verdade. E não conseguia, porque tem uma coisa que é maturação psíquica. Ele leu Nosso Lar, se empolgou e disse, rapaz, que maravilha! É a melhor ficção científica que eu já vi. Até o autor já é ficção. Tem um lá e um cá. Então, não conseguia transitar nessa faixa, porque não basta a informação. E mesmo a experiência pode ser transmudada em uma outra explicação. Mas, como dizem lá no interior, agora mudando o estilo, água mole em pedra dura, tanto bate que até que evapora. Mudaram lá a lógica da coisa. Mas, de alguma sorte, influencia e nós vamos pela mediunidade conhecendo o mundo espiritual. Não vai agradar a todos. Minha avó tinha saudade de Jaime. Jaime foi um tio meu que faleceu em 1926. Em 1986, eu encontrei com ela, disse saudade de Jaime, aquela vozinha assim, já estava bem idosa, estou com saudade de Jaime. Sério, pô, olha, eu soube que ele está se manifestando lá no Centro Espírita. Eu podia levá-la, a senhora, lá para conversar com ele. Ela disse, Deus me livre, eu amo, mas ele lá e eu cá. Você vê que é uma transição, uma progressão, porque o medo, o atavismo de que os espíritos são um perigo, é
problemático na nossa consciência visual. Mas, a pouco e pouco, com a transcomunicação, com a experiência pessoal de transcendência, chegaremos a realizar esse caminho de conhecer o mundo espiritual. Não nos garante tudo, mas nos garante, pelo menos, a superação básica do materialismo. Mas aí vem uma segunda caminhada, que é muito bem explicitada por Léon Denis. Nessa segunda caminhada, ele diz que é preciso a gente fazer a disciplina do pensamento e a reforma do caráter para irmos adiante nessa história evolutiva. E aí qual é a viagem dessa caminhada? É nós irmos para nós mesmos, o si mesmo, o mundo interior. E aí recordamos a expressão de Jesus, o reino do céu já está no seu interior. Repare, ele não diz que vai ser criado por nós, já é presente. Só que existe uma série de camadas entre a nossa percepção e esse reino dos céus. E quais são essas camadas? Curiosamente, são as nossas criações. Nós criamos veículos de manifestação, um deles é o corpo, típico, físico, depois o corpo emocional para alguns, o corpo mental, em suma, várias formas de manifestação. E nos enclausuramos naquilo que criamos, na existência. E aí não percebemos aquilo que é o substancial, a nossa natureza intrínseca. Daí retomamos, então, nessa caminhada, o conhecimento de nós mesmos, que é muito profundo, muito rico de experiências, muito cheio de alternativas, enquanto estamos no mundo da existência. Mas aos poucos nós começaremos a dizer que a existência está aí, ela acontece, mas nós não somos a existência, nós estamos na existência. E o que é que vamos dizer? Eu tenho um corpo, mas não sou esse corpo. Eu tenho emoções, mas não me confundo com elas. Eu tenho pensamentos, mente, mas não sou ela. E a conseguir nessa tarefa aquilo que alguns chamam de desidentificação. Cuidamos do corpo, cuidamos da mente, cuidamos das emoções, dos valores, das crenças, mas não somos nada disso. Tudo isso vai passar. E aí damos um salto de qualidade que não tem resposta verbal. Você sabe, sem ser intelectualmente, o que você é. Não precisa dizer que é espírito, porque é uma palavra. Você sente que você não é aquilo e é algo de outra ordem, de outra natureza, de outra vivência. Nesse nós descobrimos que o reino dos céus é isto, o estado de bem-aventurança é este, em certo sentido, e que nós somos para sempre a criação divina. Isso é que é muito agradável, saber-se criação divina. Mas é preciso superar a identificação com o humano, transcender isso. E nessa caminhada, nós vamos descobrir que podemos chegar ao estágio, como está no Livro dos Espíritos, de co-criadores universais. Muita gente quer ser homem de bem. Pode prestar atenção que no meio espírita, essa frase é... Ainda bem que quer ser homem de bem, porque também não está tão simples ser bem na atualidade, né? Porque o bem e o mal andam de mãos dadas, como diz Raul Seixas numa das suas letras, né? É num abraço astral ou algo parecido, né? Não é tão simples assim. Mas o homem de bem é só um caminho, porque continua homem. Estágio humano. E vejam vocês, o estágio humano não é grande coisa. É um bom começo para quem veio do reino mineral. Mas não é para quem pretende chegar à plenitude angelical. Allan Kardec entrevistou um personagem que disse que vinha de outro sistema de vida. E lá ele comentou que 30 anos do terrestre, de desenvolvimento humano, corresponde a 6 meses de lá. Em outras palavras, um recém-nascido lá de 6 meses tem a mentalidade de 30 anos aqui. Eu comecei a me sentir retardado. Mas logo a seguir, Kardec foi insistir e perguntou qual é a diferença entre nós e vocês em termos de evolução, algo assim. Ele respondeu tranquilamente, o espírito, a mesma que medeia entre vocês e os macacos. Eu me senti macaco. Sem nenhuma ofensa com os macacos. Mas a distância é desse tamanho. Mas isso não é tudo. Se nós olharmos a ordem dos espíritos, chegaremos ao estágio co-criador universal, que está lá, espíritos de primeira ordem. Então, a nossa meta é chegar a esse estágio. E aí temos o terceiro caminho, que vamos
mostrá-lo rapidamente. O terceiro caminho era pela via de ascensão à sua própria origem e à transcendência dela, que é Deus. Isso a gente pode caminhar naquilo que nós chamamos o verdadeiro movimento do sagrado. O Deus em que estamos, como Paulo dizia, onde nos movemos e de onde viemos. Não é um Deus externo a nós, nem simplesmente confundindo-se com nós, como na velha tradição panteísta. É a compreensão da nossa natureza divina, vivenciada da maneira mais plena possível, porque aí, em Deus estando, em Deus nos movendo e unificados em Deus, a consciência de mortalidade se faz plena, definitiva, é a resolução final de todos esses itens. Então, com esses três caminhos, nós podemos ampliar a nossa consciência. E os centros espíritas podem se organizar para fazer esse tipo de vivência, de busca, de autorrealização. Com isso, nós chegaremos a esta finalidade que Paulo de Tarso anunciava, gravitar em torno de Deus. E que aquele espírito que tem um nome difícil, Yogi Shri Rishinam, por Elcio Ferreira de Souza, mencionava que era o samadhi, o encontro definitivo com a realidade. E ele dizia, numa atitude poética muito, muito rica, o seguinte: mergulhado no outro, Deus. Mergulhado no mundo, Deus. Mergulhado em mim mesmo, Deus. Somente Deus. Sem alto, nem baixo, sem nascimento, sem morte, somente Deus. E no outro trecho ele comenta: a vida deve ser essa busca de Deus, até se descobrir que ele nunca esteve separado. Que ele é o grande amor, que diz que nos ama, mas espera que livremente nós digamos que o amamos. É esse o trabalho que a gente propõe para o ano de 2015, no Movimento Federativo, e convidamos a todos para continuar nessa reflexão no dia 12 de abril. Num ato amoroso, a entidade que faz o centenário oferece um presente para o movimento espírita, o seminário gratuito, que alguns poderão ver aqui os ingressos. E os que não chegarem aqui poderão ver via internet. Com isso, nós trazemos o abraço fraterno da sede central, do qual o Adenau é sócio efetivo. E amanhã, domingo, ele pode ser eleito presidente de lá, a revelia. A revelia, em outras palavras, e que todos possamos marchar com essa ideia: as diferenças não nos separam, nos fazem apenas diferentes. Mas a ideia central é encontrar Deus e descobrir que nada há além dele. Meus irmãos, ao ouvir André Luiz Peixinho, é fácil perceber o quanto o pensamento espírita é cristalino, claro, e que nos leva à consciência de que somos espíritos imortais. Se nós adquirirmos essa consciência, de fato nós vamos atravessar a encarnação de uma maneira mais tranquila, em harmonia, em equilíbrio e nos irmanando. Agradeço a caravana de ter vindo aqui, de ter participado, de trazer essa mensagem. O Centro Espírita Harmonia se insere no movimento, colocando sempre as portas abertas para a mensagem espírita que vem pela Federação Espírita, por qualquer outro centro espírita também, como nós. Para nós também é uma grande satisfação o dia de hoje, que a gente está comemorando, como André colocou, 105 anos do nascimento de Chico Xavier. E os meus 60 anos de amanhã, conforme ele colocou, eu amanhã estou fazendo um ano, porque se 30 anos é 6 meses, então amanhã eu faço um ano de idade. Então eu me sinto uma criança recém-nascida, né?
Mas eu queria aproveitar que André está aqui e dizer que é uma satisfação também muito grande ele estar aqui. Ele foi meu professor de Espiritismo. Eu aprendi lá atrás, né? Ele foi um dos meus professores de Espiritismo. E olha que ele só tem 3 anos a mais do que eu. Mas na época que eu entrei no movimento espírita, estava com 21 anos de idade, movimento juvenil, ele já tinha toda uma experiência familiar de berço, né? Que dava a ele uma vantagem imensa, como até hoje vocês veem essa vantagem pela forma como claramente ele coloca o pensamento espírita. Modesto, o nome já disse, é uma pessoa modesta, né? Agradeço a presença dele aqui, de trazer e levar adiante a caravana da fraternidade, lembrando os ideais de Leopoldo Machado. Portas abertas para a caravana aqui, quantas vezes queira vir. Aqueles que quiserem participar do seminário de domingo a 8, Construindo a Consciência da Imortalidade, eu vou deixar na livraria. É só ir lá se inscrever para não amontoar aqui. Então eu deixo na livraria, que é o ponto central onde as pessoas se reúnem. Eu vou pedir a Carlos, depois que solicite a Modesto esses ingressos, leve para a livraria, que lá as pessoas podem escrever, tem mesa, fica mais fácil. E o que mais? Eu não estou entendendo aquele povo ali em pé ali. Tem alguma conspiração aí. Mas eu quero encerrar primeiro a reunião. Não sei se Modesto quer dizer alguma coisa, André. Eu queria convidar a todos que a caravana continua. Amanhã vai ser no Centro Espírita Encontro Fraterno. Saiu aqui da Orlando Gomes, dobra à esquerda. A última entrada, à esquerda, claro, à esquerda, porque se for para a direita cai no mar. Então, a última entrada à esquerda. Entrou à esquerda, dobrou à direita, pergunta onde é o Centro Espírita Encontro Fraterno. Amanhã, às 20 horas, gostaríamos de contar com a presença de vocês. Então vamos ao passe coletivo e à oração final. Fechemos os nossos olhos, respiremos suavemente, solicitando ao corpo que atenda neste momento a necessidade do espírito de alcançar uma consciência superior, transcender esse momento, esse estado, buscando uma conexão profunda com a espiritualidade maior, com algo que nos irmana como essência divina. Que o nosso pensamento se transforme em imagens que nos tragam suavidade, energia amorosa, paz de espírito. Que a nossa vibração alcance aquelas pessoas que se encontram infelizes, tristes, necessitadas, que não compreendem, não compreenderam o valor da vida, que ainda não despertaram para a sua própria essência espiritual. Lembrando as palavras do Mestre Jesus, que nesse momento tomemos consciência de que o Reino dos Céus é um tesouro oculto à espera de que nos tornemos conscientemente seus proprietários. Sê conosco, Jesus, que a tua paz, o teu amor esteja sempre em nossos corações.